Oi galera do Pop Séries, meu nome é Júlia Benvenuto e hoje a gente vai falar de uma série que marcou a década de 90. Ela é também conhecida pelo seu forte apelo feminista. Já sabem de quem eu tô falando? Se você gosta de Xena, Princesa Guerreira, fica comigo depois da vinheta. A Xena foi um marco da televisão. Ela estreou em 1995 e foi exibida em mais de 100 países. Aqui no Brasil foi transmitida pelos canais SBT e Record. Mas você conhece a história da Xena? Sabe como é que surgiu a ideia para essa série? E o que que ela trouxe de novo para a televisão americana? Eu vou te contar nesse vídeo especial. Mas antes eu vou te pedir para se inscrever no canal do Pop Séries, deixar seu like, seu comentário, que a gente gosta muito de ouvir a opinião de vocês. A primeira coisa que você tem que saber é que Xena, na verdade, ela nasceu da série Hércules. Ela é um spin-off. E a Xena aparece em 3 episódios de Hércules quando ela tenta ir matar o protagonista. Hércules foi um sucesso de audiência na época. E com isso o canal NBC decidiu fazer uma série aí derivada pra Xena depois que ela apareceu nos episódios de Hércules e também ganhou notoriedade pros fãs. A série ganhou o nome de Xena, a Princesa Guerreira e também era ambientada na Grécia Antiga. Na trama, a Xena, depois que ela tenta matar o Hércules, ela se arrepende do que ela tentou fazer e volta pra sua cidade natal. Ela encontra uma poetisa chamada de Gabriele, que vai ser a sua companheira aí de viagem nas suas aventuras pela Grécia Antiga. Assim como Hércules, Xena tentou abordar algumas mitologias, alguns fatos históricos durante as suas 3 temporadas, como a saga do Homero, a captura do César por piratas e a queda de Troia. Mas tem alguns episódios que não faziam parte dos livros de histórias, como é quando a Xena decide aí desafiar os deuses do Olimpo e quase consegue matá-los, algo que era meio que inimaginável na cultura grega. A série da Xena foi toda gravada na Nova Zelândia. E vai lembrar que na época a NBC ela não tinha assim muito interesse em investir nesse seriado, já que o seu queridinho na época era o Hércules. Além disso, os produtores tentavam a todo custo meio que censurar as cenas de violência da série, porque ela era destinada para um público mais ou menos de 10 anos. Então eles tentavam aí cortar cenas de muita violência, de muita batalha, de muito sangue, porque o público-alvo não podia aí desfrutar de cenas com tanta violência. Mas isso mudou muito ao longo das 3 temporadas e Xena acabou abordando um assunto que era muito polêmico para a época, que era a questão da homossexualidade da protagonista. No início da trama, a Xena e a Gabriele elas eram apenas amigas, mas esse envolvimento acaba crescendo com o desenrolar das temporadas e essa amizade acaba aí se transformando num namoro. Com isso, a terceira temporada ela acaba se distanciando muito do início da série e ela foca na sexualidade, no romance entre as duas personagens. Então tem muitas cenas mais ou menos eróticas, de orgias e de romance na terceira temporada, abordando a relação da Gabriele e da Xena. Inclusive, o último episódio da série tem um beijo entre as protagonistas, o que pra época realmente também estava muito avançado na TV americana. Em 2016, o canal NBC anunciou seus planos aí de fazer um revival da série, colocando a personagem como abertamente gay. Infelizmente, esse projeto não foi pra frente, ele foi cancelado em 2017. É isso, galera. Espero que você tenha curtido esse vídeo especial de Xena. Fica com a gente aqui no YouTube, que tem muito conteúdo, principalmente de sessão nostalgia. E se você quer ver alguma série aí especial no canal, deixa o seu comentário, que com certeza a gente vai atender. Te espero no próximo vídeo. Até lá!